Vamos dar início aí com algum atraso. É, nos desculpamos desde já por isso. Eu creio que talvez cada um vai ter uma história sobre o transporte para chegar aqui. É, então, sem mais delongas, vamos iniciar. É, meu nome é Marcelo Tass. Eu quero dizer, antes de tudo, da minha alegria de ter sido convidado para moderar esse encontro. Uh, muita gente não tem a menor ideia por que, que eu fui convidado e eu quero dizer. Muita gente me conhece desses hospícios que eu frequento na televisão. <laughs> e então só quero dizer que a minha ligação com a Amazônia é muito antiga, é dos anos 70. Eu sou muito velho, na verdade. E, e mais recentemente nos anos 90 eu me tornei voluntário de algumas ações é, e pela primeira vez eu pude dizer não eu acho que eu estou começando a conhecer a Amazônia que é um lugar que a gente fala muito é, muitas vezes até teoricamente e conhece muito pouco e foi depois que eu comecei a realmente frequentar lugares que eu passo a considerar que é, eu fui para a Amazônia durante muito tempo e conhecer algo fascinante que são as pessoas que moram na Amazônia é que eu transformei muito a minha visão sobre aquele lugar é, então essa é a razão de eu estar aqui é, a minha familiaridade com a Amazônia tem a ver com Tapajós, Arapiuns tem a ver com aquela região ali do encontro de três rios ali no Pará e também um pouco com Acre com com algumas etnias do Acre, com os runicuins, com os caxinawas, que são os caxinawas para alguns brancos, e, e os achanincas, está certo? Mas o que importa são as pessoas que vão estar aqui hoje compartilhando informações sobre a Amazônia. É, nós vamos iniciar com uma apresentação é, de um relatório que é uma proposta, é, e é a primeira vez que oficialmente ele vai ser apresentado no Brasil. Ele foi apresentado na COP no final do ano passado e agora ele vai ser apresentado pela primeira vez aqui no Brasil. É, e depois dessa apresentação nós vamos ter os nossos é, especialistas, pessoas que têm algo muito, que têm informações importantes a compartilhar com a gente. E nós combinamos e eu estou muito, olha, eu tô muito acreditando que eles vão cumprir isso, que cada um vai ter um momento. Bastante, sim, procurar ser sintético nessa apresentação para podermos ter é, a, a participação de vocês no debate que se segue. Tá certo? É, eu, vou eu vou, então, convidar para apresentar o relatório o Paulo Moutinho, do IPAN, é, e depois eu começo a chamar os nossos convidados. Tá certo? O Paulo, é, além de. Todas as qualidades que ele tem por participar desse, dessa proposta, desse relatório, eu tenho que entregar para vocês que ele tem a peripécia de ter percorrido a Amazônia recentemente de bicicleta 1100 quilômetros com um astronauta norte-americano. É só isso que eu vou dizer. Paulo, por favor. Bom, gente, é, podem imaginar a parte do corpo que doeu durante essa viagem, mas foi bem revelador. Nada como está, como o Marcelo diz, conversando com as pessoas no chão, é aí que é bem revelador o que, qual é a situação na Amazônia. Bom, tentando cumprir aqui o, o prazo, eu queria uh, é, agradecer imensa, imensamente. Nada disso seria possível sem esse grupo, eu não gosto muito disso aqui porque vocês vão ver como eu estou nervoso, mas a Greenpeace, Imaflora, Amazon, o ICV, Instituto Socioambiental, IPAM, e Nature Conservancy e WWF se juntaram nesse esforço a, com parceria com o Observatório do Clima e apoio da Clua, a Fundação Moore a Inorade do governo norueguês para sentar e discutir sobre a, as questões da Amazônia, especificamente sobre desmatamento. Isso foi feito com alguns alguns princípios básicos. O primeiro deles era que a gente não ia inventar a roda e iríamos basear as nossas análises nas nossas experiências e na, no que está na literatura científica. Então, o, o relatório para quem puder ler tem um monte de referências lá sendo citadas. A segunda coisa era que esse relatório ele teria que ser uma mensagem de esperança, não uma mensagem de denúncia ou identificação de vilões de quem está ou não está desmatando a Amazônia. Né? Ah, e a terceira coisa. Eu sempre falo três coisas, a última eu esqueço. Eu, eu, mas, enfim, eu deixo para lá. Eu vou lembrar já já. Mas, enfim, ah, então essa foi a ideia e a gente queria. Estou tá super feliz de poder dividir isso com vocês. Tem um tem um link aí na internet que eu espero que também várias pessoas também participando. Uh, falar um pouquinho aqui do que a gente colocou, que a gente colocou nesse a gente colocou nesse várias reuniões desse grupo. a reuniões documento. grupo a primeira documento eu a que é eu o que é of o o, o desmatamento zero. Essa foi a pergunta de criança que a a pergunta se fez a a a resposta também é uma resposta de criança. que parece, dado o contexto de um planeta em aquecimento e um país buscando alternativas sustentáveis, pelo menos na sociedade brasileira, eu vejo isso, é porque é a coisa certa a fazer. É simples assim. Eu acho que isso tem que ser muito claro durante. está muito claro nesse, nesse documento. É a coisa certa a fazer. E por que a Amazônia? Cerrado está sendo destruído numa de taxa maior do que a Amazônia. E certamente é outra batalha que nós teremos que fazer. Mas nesse caso, por que a Amazônia? Vamos pegar alguns números que talvez Paulo Artacho, Eduardo Assad podem desmembrar depois. Se você pegar a bacia toda, são 90 bilhões de toneladas de carbono estocadas na floresta. Uma década de emissão global. Se nós pegarmos aí 2016, 10 bilhões de toneladas de carbono emitidos, uh, 10% a 20% da biodiversidade do planeta, eu gosto desse número, são 16 mil espécies de árvores versus 650 em toda a América do Norte. Uma única árvore na, na Amazônia tem mais espécies de insetos sociais do que toda a Inglaterra. A cura de muita coisa está nessa, nessa, nesse lugar. Que, quando eu vejo desmatamento progredir, eu vejo algo como uma grande biblioteca queimando, sem ninguém ter tido a, a chance de ler um único livro nessa, nessa biblioteca. Então, nesse mundo em transformação, não podemos dar esse luxo. E essa floresta é um grande sistema de irrigação da agricultura. Ah, e esse país pode ser. Cumprir o seu papel de produção agrícola, de alimento, e, ao mesmo tempo, fazer a conservação florestal. Essa talvez seja, não é só reduzir o desmatamento da Amazônia, mas conciliar essas coisas, de modo que a gente possa ser a nação do futuro, embora um futuro aquecido. Ah, muito bem, há várias coisas que nós colocamos no, no, no relatório, não há mais motivo. Basicamente, você já tem uma área desmatada de 74 milhões, talvez um pouco mais agora. Uh, você tem uma área enorme subutilizada que poderia ser recuperada por, através de políticas para ser utilizadas, seja para a para pecuária, seja para agricultura, outras ou a, a, a própria recuperação florestal para uso sustentável. E um dado que a gente coloca. Uh, Interessante é que de 2007 a 2016, excluindo Mato Grosso e Tocantins, que tem uma grande área de cerrado, a área desmatada de 7.502 eh, km né, por ano nesse período, em média, adiciona muito pouco no PIB anual. Também não há justificativa nas mortes, nessa pedalada que eu fiz. Nós pedalamos três semanas debaixo de uma espessa camada de fumaça. Todos ao longo da estrada estavam com problemas de saúde. Em 98 problemas de, com, por causa do El Nino, o governo brasileiro gastou 15 milhões de dólares só tratando o problema respiratório de população ah, ah, amazônica com a questão de queimadas. Você tem... Ah, o problema de clima, vamos falar um pouquinho mais sobre isso, e uma série de conflitos uh, sociais, muitos muito deles ligados à especulação de terra. As pessoas estão sendo mortas na região, essa é a verdade. É só pegar qualquer relatório uh, sério sobre isso, e os números são alarmantes. Mudança do clima em relação a, a, a desmatamento e com o impacto futuro em agricultura. Esse é um dado que o IPAM vem trabalhando há um tempo. Alguns de vocês certamente já conhecem. Na bacia do Xingu, entre 2000 e 2010, a temperatura já subiu meio grau, em média. Isso não é um efeito necessariamente de mudança climática global, mas é um efeito da remoção da floresta na bacia, que acaba. Aumentando a temperatura. Se você compara esta região dentro do parque indígena de Xingu, coberto de floresta, com a região em volta, desmatada, você tem alguns pontos que um até 6 graus de diferença entre uma área e outra. Uma boa parte da chuva para os produtores de soja nessa região e pecuarista vem da manutenção dessa floresta no parque indígena. Então, esse sistema gigante de irrigação é fundamental. Desmatamento nada mais é, hoje, no contexto agrícola, de furar o regador do agronegócio. Então, é preciso linkar essas coisas e o relatório tenta fazer isso. Nós aprendemos como reduzir o desmatamento, acho que isso foi uma vitória da sociedade brasileira. De, 2000, de, de, de 2004 até 2010, 2011, você teve mais de 70% de redução, com várias medidas que, comprovadamente, inclusive por ciência, é, derrubaram a taxa, que era enorme em 2004, mas nós estamos numa gangorra, nós paramos de reduzir. Achamos um outro patamar e mantivemos o desmatamento, ou seja, nós continuamos desmatando, não paramos o a gente só, de, de desmatar. Nós só reduzimos a velocidade com que isso acontece. E há um gargalo importante aqui de redução. O que a gente tem visto hoje são picos que podem elevar novamente a taxa. Lembra que é taxa e, portanto, tem floresta com entre 6 mil, é a média entre 5 e 6 mil quilômetros quadrados por ano nesse trecho. Opa, vamos ver aqui. Que é mais ou menos o que está. É, nesse gráfico aqui. Então você tem aumentos sucessivos em relação a 2012, que foi um dos índices mais baixos. A outra coisa que o, o, o relatório traz também é que a agropecuária pode prosperar sem desmatar. E tem vários grandes empresas dizendo isso, e tem várias, uh, vários produtores percebendo isso. Um deles é uma, uma demonstração disso é essa variação, o aumento da produção agrícola com a queda da taxa de desmatamento. O relatório traz quatro eixos de ação muito específicas. Eu não vou passar por eles é, com detalhe porque a gente não tem tempo. Um deles que derruba a taxa de desmatamento é a alocação... Daquilo que a gente chamou num paper na Land Use a, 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 recentemente, de terra de ninguém, são áreas com florestas não destinadas pelo governo federal ou governos estaduais para algum tipo de uso. São 70 milhões de hectares. É a mais ou menos a mesma área que já foi desmatada, que está sofrendo 30%. 30% do desmatamento ocorre nessas áreas, são os números novos que a gente traz hoje aqui acabaram de ser calculados no, lá no, pelo pessoal do IPAN e o, pro, o relatório enfatiza muito o papel das empresas. Esse é um papel fundamental do mercado e daqueles que têm condição de buscar é, mecanismos mais sustentáveis. É, essa compra pelas empresas de uh, produtos oriundos de cadeia produtiva sem desmatamento é algo que está estabelecido uh, a gente tem uh, várias empresas no Brasil acho que vamos ter uma um pouco de, dessa dessa amostra aqui na, no painel também temos um um, um um efeito de uma série de medidas uh, como no caso da carne você atuando nos funis dos compradores, daqueles que processam e, e, o, o abate, seja através dos varejistas e da indústria, seja através da, da imprensa, procuradores ou agências financeiras, e assim por diante. Então, há mecanismos que funcionam e funcionaram naquela queda que eu mostrei antes. O relatório traz uma série de ações que a sociedade pode trazer, sejam na, na, na área do setor privado, seja no setor público. Eu queria destacar: votem naqueles sustentáveis. Não é o político que está indo só de bicicleta para o Congresso, mas aqueles que defendem o fim desse tipo de destruição, porque é o patrimônio do Brasil. Que está sendo privatizado sem ter a guerra que se tem quando se fala em privatizar aquela ou aquela outra empresa. Porque, em grande parte, especialmente a grilagem em áreas públicas, de florestas públicas, ela se torna legal depois por uma ação de regularização. E, portanto, essas florestas, que têm um papel fundamental para a agricultura, para o país, para abastecimento de água nas cidades... E para a questão hidrelétrica e de energia, está indo embora e sendo privatizada de maneira bastante oculta. Ah, nós ganhamos várias coisas com o fim do desmatamento, não vou entrar em detalhes, isso vocês podem, depois a gente pode debater cada um deles. Ah, um destaque para a questão da preservação dos direitos de povos da floresta daqueles que estão morrendo ou sendo mortos uma boa parte provém desses, dessas pessoas e é isso aí gente não sei se eu deu conta aqui do, do tempo mas a ideia é, é essa é não esse relatório ele não quer encontrar vilões necessariamente ah, nesse momento ele quer encontrar soluções que conciliem essas duas coisas. O Brasil tem a chance única no mundo de ser o celeiro de, de produção de alimentos e ter a maior área florestada, e espero que isso seja descendido para o cerrado, uh, ou de vegetação nativa preservada, que vai ser um ativo econômico de extrema importância no futuro que nos espera com o aquecimento global. Então, é, eu acho que a gente não tem o direito com as próximas gerações de. Deixar esse, esse ativo e esse bem fugir de nossas mãos. É isso. Muito obrigado. Obrigado, Paulo. Obrigado pela, pela síntese também, pelo respeito ao nosso tempo aqui. Uh, não, você foi brilhante. Eu quero, eu quero dizer o seguinte. É nós vivemos hoje uma oportunidade é, no Brasil toda vez que a coisa fica muito ruim como a gente está vivendo esses momentos é uma oportunidade de exercitar a palavra discernimento e é aí que eu, eu vejo um relatório desse como algo que traz né que traduz é, esse drama é, com exemplos que você deu ali de de significado de CO2, uma série de coisas que, quando a gente vive o confronto que a gente viveu nessas últimas décadas, a gente não ouve o que o outro está falando. E, e eu creio que esse encontro aqui, a gente tem uma chance muito legal agora, quando a gente vai ouvir os próximos, as próximas falas, de, de poder ouvir mesmo. E, e, ao invés de confronto, a gente não ter medo do conflito que é outra coisa que eu também aprendo muito com os meus queridos amigos, o Mário Sérgio Cortella, que é um outro querido companheiro de, de, um, de um livro e de, um, e de debates. A gente não tem medo de conflito, é, ou seja, ouvir ideias que a gente não está muito familiarizado, ou, a princípio é contra, mas não entrar em confronto, que é o que a gente tem feito, que a gente fez bastante aí nessas últimas décadas, né, de, dessa democracia frágil que a gente vive no Brasil. É, e agora a gente vai ter a chance de ouvir visões é, diversas desse assunto aqui é, e depois poder conversar com eles. E eu vou começar com o Eduardo Assad da Embrapa. Vamos recebê-lo, Eduardo, por favor. Bom, é, bom dia, bom dia a todos. Um prazer estar aqui atender um. Um chamado, não foi nem um chamado, é uma convocação do Paulo Moutinho, para a gente vir discutir essa questão. É, é, eu li com bastante atenção e com muito prazer o que está no documento, e queria dizer para vocês que há uma coincidência muito grande com o que nós estamos discutindo no setor do agronegócio brasileiro. É, é, pode parecer contraditório com aquilo que a gente escuta, mas. Existe um setor muito bom no negócio que está entendendo o que está acontecendo e que está percebendo que, com confronto, sem diálogo, não vai chegar a lugar nenhum. Então, esse maniqueísmo que tem corrido por aí, o bem contra o mal, não sei o quê, isso não vai levar a lugar nenhum e a gente não vai, é, ainda mais em ano de eleição, né? Nossa, é ótimo em de eleição fazer essas coisas. Mas o fato é que, em 2007, a gente conseguiu colocar uma sementinha é, nesse setor sobre mudança climática. Não existia. o setor não existia mudança climática, apesar de alguns estarem rodando por aí dizendo que não existe. Né? Então, mas, <laughs> mas foi colocado, ó, existe, atenção, perdas vão acontecer, são perdas significativas, nós temos que fazer alguma coisa. E é bastante interessante, porque tudo era baseado, as condições de contorno estavam em cima do princípio da inação pega se os modelos simula se e fala se não fizer nada vai acontecer isso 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 né? com diversos cenários alguns acreditaram e começaram a trabalhar hoje você já vê grandes empresas no Brasil já é, que fizeram investimentos vultuosos em melhoramento genético querendo saber qual vai ser a região do Brasil que vai poder usar os clones que eles investiram tanto nos últimos anos para aquela região que eles estão hoje porque eles sabem que o clima vai mudar. Então, os caras estão pensando dez anos na frente. Vários setores estão fazendo isso. É, quando a gente fala em desmatamento, aí vem um conflito enorme, porque existe por trás uma especulação imobiliária muito grande, e essa especulação imobiliária, é, com todo respeito, ela não é recente, né? ela vem das capitanias hereditárias. Então, a gente já sabe como é que essa coisa funciona, grandes extensões de terra, muita briga, e aí, por conta também de uma oportunidade de mercado muito forte, que são as commodities brasileiras, você precisa, que você ganha pouco, então você tem que ter grandes extensões de terra para você ter um ganho significativo. E aí é que a soja se mantém, o milho se mantém, a cana-de-açúcar se mantém, e precisa de terra, então vamos atrás de terra. É, apareceu, então, a oportunidade de entrar na Amazônia. Vamos entrar, na como se entrou no Cerrado. Né? E aí a gente chega naquele número impressionante, de 74 milhões de hectares, quase 75, corte raso. Corte raso. Limpou. Acontece que desses 75 milhões de hectares, a gente tem aí pelo menos 27 em condições muito ruins, que são áreas que estão em regeneração, pastos degradados e pastos improdutivos. Ora, eu vou desmatar para quê? Se eu posso usar políticas de recuperação desses pastos, de recuperação dessas áreas para a produção agrícola. E é isso que está acontecendo. Aquele gráfico que o Paulo mostrou, do crescimento da pecuária em função do desmatamento, derrubou um mito importante, que era assim: não, o veículo de desmatamento é a pecuária. Quando você começa a ver que o ganho tecnológico foi muito grande, você não precisa desmatar para ter esse ganho. Então, o que a gente espera hoje. Com alguns cálculos feitos, inclusive de equilíbrio de carbono, que a gente pode chegar com alguma facilidade, com ganho tecnológico, a duas cabeças por hectare, sem desmatar nada, com equilíbrio. O que o boi emite de metano, você retira de CO2 por fotossíntese dos pastos, pastos bem manejados. Isso é possível, está comprovado, tem paper, tem. Aliás, tem. é impressionante o que a ciência brasileira faz hoje, a rapidez com que está fazendo. Nós temos mais de 400 papers mostrando isso hoje em diversos biomas do Brasil com maior ou menor eficiência. Então você ganha bastante com esse ganho, com esse ganho tecnológico. Essa é a primeira coisa. A segunda coisa é quando você faz os sistemas integrados. Quando você tem grandes extensões de terra, está lá 50 mil hectares de soja, você vai usar nesse sistema 50% do tempo útil da sua fazenda. Os outros 50% fica desmatado fica livre, aberto, aí começa a emitir CO2 e isso é muito ruim. Então a gente começou a desenvolver alguns sistemas que são é, dupla lavoura, safra-safrinha, depois safra-safrinha e pasto rotacionado. E essa coisa é tipicamente tropical, é tipicamente brasileira e com isso você consegue rotacionar, que é o que a gente chama de integração lavoura pecuária, e com isso você ganha é, carbono. Nós temos 27 milhões de hectares na Amazônia capazes de regenerados e recuperados e entrarem no sistema econômico com sistemas como esse. Tem que dirigir política pública para isso. E aí, 100% de acordo com o que está no documento, ele fala assim: tem que fomentar a agricultura ABC. Nós estamos trabalhando muito para que a agricultura ABC não acabe. A agricultura ABC é a agricultura de baixa emissão de carbono, e ela implica nessa coisa. O terceiro ponto seria a integração lavoura pecuária floresta. Você põe safra, safrinha, pasto e floresta. Quando você faz isso, além de você estar fixando carbono também de uma maneira muito forte, o boi engorda na sombra. É impressionante. Lá em, em algumas regiões na franja cerrado-amazônia, ele chega a ganhar 300 gramas por dia só para ficar na sombra, né? Quem gosta de sol somos nós na praia. Boi, né? no mato quente, gosta de sombra. E no leite também, ganha 3 a 4% a mais de produção. Tudo isso está calculado bonitinho, mostrado como é que a gente pode fazer. Sem contar com uma terceira opção, a quarta opção. Lembrei, eu também falo três, esqueço a terceira, mas a quarta agora. A quarta opção, que são os sistemas agroflorestais. A gente tem mais de 600 sistemas agroflorestais na Amazônia prontos para serem utilizados nessa região, tá? com alta rentabilidade. O que se questiona hoje é se, na discussão do desmatamento zero na Amazônia, vai se manter ou não o sistema extrativista. O sistema extrativista, do ponto de vista de rentabilidade para o pequeno agricultor, ele exclui vários. Trabalhos estão mostrando isso. Então, a tendência é migrar isso para sistemas agroflorestais, para ver como é que você consegue recuperar. Então, falar em desmatamento zero na Amazônia seria é, uma coisa muito importante, mas vai ter é, bastante conflito e vai ter muita discussão. Por quê? Porque a lei permite. A lei permite. O Código Florestal permite que haja desmatamento. E esse é um momento super importante. Para se discutir. O que nós podemos dizer é a lei permite, mas não precisa. No momento, não precisa, como foi feito recentemente, quando tentou-se abrir plantio de cana-de-açúcar na Amazônia. O setor privado, o setor público, foi, foram veementemente contra. Por quê? Porque, para atender uma demanda de 300, 400 mil hectares de cana na Amazônia, esqueceu-se que tinha um zoneamento para a cana. Que mostrava que tinha 44 milhões de hectares na região centro-sul para não entrar na Amazônia. Foi feito para proteger a Amazônia. Né? E aí aparece alguém. Não, eu vou fazer. Né? Não, vou, não vou dizer de qual foi o espírito republicano que imbuiu esse senador a fazer essa coisa. Né? Mas a, a, a vantagem disso tudo é que o setor público o setor privado, tanto em pontos diferentes, defenderam a mesma coisa. Então, eu acho que é uma boa ideia, é uma ideia que está sendo defendida, não dessa forma, não como desmatamento zero, mas claramente como redução do desmatamento da Amazônia. Redução do desmatamento. Não, se você chegar para o setor do agronegócio e desmatamento zero, não pode fazer isso, pode", aí cria esse conflito muito forte. Então... A gente é mineiro, vai comendo pelas bordas. <laughs> Vamos reduzir o desmatamento. Não há necessidade. Temos espaço para crescer, dobrar a produção de grãos na região sem desmatar. E tem tecnologia para isso. Tudo isso baseado no grande estoque tecnológico que nós temos hoje e com redução de emissão, que é o que nós estamos procurando. Então, é, é mais ou menos isso. Eu acho que ah, vocês estão. De parabéns, não há muito conflito, o conflito é exatamente em cima da lei. Tá? Como é que nós vamos compatibilizar o desmatamento zero com o Código Florestal que permite que haja desmatamento em algumas áreas? Isso tem que ser discutido. Mas que o caminho é esse, é, e esse caminho vai ser defendido pelo setor do agronegócio brasileiro. É isso. Uh, obrigado, querido Eduardo. É, quem está acompanhando a gente pela internet, eu quero avisar que nós estamos. Vocês estão com áudio bom, o que é uma excelente notícia, e a imagem às vezes fica devagar, tá bom? Então é uma questão nossa aqui, tá? O problema não é de vocês que estão acompanhando. Agradecemos muito a. A audiência aí de vocês que estão acompanhando o nosso encontro. E agora vamos ouvir o Paulo Artacho, USP. Vamos lá, Paulo. Bom, gente, bom dia a todo mundo. É, eu acho que hoje é, o relatório não toca num aspecto que eu acho que é crucial hoje, que é a questão: é, quanto custa isso? Né? Que é a questão econômica, digamos assim. Né? Tem razões para você evitar esse caminho meio tortuoso, porque realmente fazer essas contas de quanto custa é muito mais difícil do que fazer previsão climática. Né? As incertezas são muito maiores ainda do que as previsões climáticas, mas, mas é uma conta muito importante, porque há um consenso, digamos assim, na comunidade científica, de que se você quiser reduzir as emissões de gás de efeito estufa, não tem nada mais barato do que reduzir as emissões do desmatamento. Ponto. É simples como isso, né? É, desmatamento hoje é responsável por 11% das emissões de gás de efeito estufa, tá? De acordo com o Global Carbon Project é, é, solto no final do ano passado, são 11% das emissões de toda a queima de combustíveis fósseis por ano. Esse número já foi 18%, né? E em 15 anos reduziu-se de 18% para 11%. Ou seja, sem que você provocasse recessão, grandes custos econômicos, grandes danos ambientais e assim por diante. Portanto, a história mostra para a gente é possível. A resposta clara e óbvia é sim, é possível, com gigantescos ganhos ambientais, como o próprio Uh, documento mostra. Então, é, não há nenhuma maneira mais barata de reduzir a emissão de gás de efeito estufa do que cortar desmatamento. E a resposta do sistema climático, no caso do, da redução do desmatamento, é muito rápida por causa de alguns detalhes uh, científicos. Né? Primeiro, a, associado com o desmatamento, em geral, você tem queimadas, né, Que basicamente fazem a limpeza do terreno para jogar isso daí como gás de efeito estufa e partículas para a atmosfera. Acontece que o desmatamento, que, que as queimadas de florestas tropicais são uma das maiores fontes dos chamados gases de, mei, de efeito estufa de meia vida curta, né? Os short-lived climate pollutants, né, Que são metano, precursores de ozônio e black carbon. Né? Essas três componentes no sistema climático são responsáveis por cerca de 20 a 25% do aquecimento global associado com o CO2. Tá? Só que eles têm um detalhe importante: enquanto a meia-vida do CO2 na atmosfera é centenas a milhares de anos, a meia-vida do metano é 11 anos. O que, que isso quer dizer? Quer dizer que se você reduzir. As emissões de metano, a resposta do sistema climático é extremamente rápida, muito mais rápida do que do CO2. Então, você tem uma vantagem intrínseca, né, dado pela física do clima, que reduzir desmatamento, reduzindo a emissão de queimadas, tem um impacto na redução do aumento da temperatura muito maior. Que a redução do CO2. Você tem que reduzir CO2, obviamente, porque mexer com 11% e esquecer que você tem 90% na queima de combustíveis fósseis é uma burrice para dizer o mínimo. Né? Então, você tem que continuar reduzindo os 90% das emissões de CO2 provindas da queima de combustível fóssil, de qualquer maneira. Mas, nós estamos observando que é difícil reduzir esses 90%. E a gente observa que não é tão difícil assim reduzir esses 11%. Então, a lógica mostra que reduzir esses 11% não custa caro. Né? Algumas estimativas, essas estimativas variam por fator 3, significaria que, no caso brasileiro, eu vi alguns números da ordem de 50 a 60 bilhões de reais né? ao longo de 10 anos. Né? Você não faz isso da noite para o dia. Agora, o benefício. Brasil, tanto do ponto de vista da agricultura e de serviços ambientais, pode ser três vezes este investimento que é feito para reduzir a emissão de queimada. Então, do ponto de vista da lógica econômica, faz todo sentido. Do ponto de vista da lógica ambiental, muito mais sentido ainda. Do ponto de vista do Brasil cumprir as suas metas do Acordo de Paris, faz mais sentido ainda. E é a grande questão que se você faz. Esse raciocínio então por que, que não é implementado? Né? Quer dizer, pergunta mais ou menos óbvia. Mas aí eu vou deixar para a Ana responder essa pergunta, porque eu acho que ela responde essa pergunta de uma maneira fácil. Né? Bom, mas eu estava falando da questão dos gases de meia-vida curta. O segundo gás de meia-vida curta importante emitido em queimadas é o ozônio. Né? O ozônio ele tem uma meia-vida da ordem de uma semana a um mês. Então, se você reduzir o desmatamento, você vai reduzir as concentrações de ozônio muito rapidamente sobre vastas regiões da América do Sul. Né? Então, isto faz com que é, você reduza o dano que esse ozônio emitido em queimadas faz nas plantações de soja, reduzindo a produtividade primária de plantações que trazem, obviamente, recursos financeiros, particularmente para o agronegócio, mas também para o país, parcialmente. Então. E você tem as emissões de black carbon, que tem uma particularidade de ter um efeito muito danoso na saúde das pessoas. Então, na Amazônia, vivem 20 milhões de pessoas que respiram uma atmosfera absolutamente é, inóspita, para dizer o mínimo, né? é, durante três meses do ano agosto, setembro, outubro condições atmosféricas muito piores do que a gente tem no centro da cidade de São Paulo. Né? Então, você tem um ganho. Na saúde da população local, enorme, você tem uma redução rápida da concentração de gás de efeito estufa de meia-vida curta, né? e com a possibilidade de ter um ganho econômico muito significativo. A grande questão é de que é, esses 11%, a redução da. Da, da, da emissão dos gases de efeito de estufa, pode ter um efeito muito rápido. E nós precisamos de ações rápidas, porque nós estamos no caminho de, na melhor das hipóteses, no cenário mais otimista, um aumento global de temperatura de 2,7 a 3 graus centígrados. Né? Só que tem um detalhe: isso é média global. Como os oceanos né, se aquecem muito menos do que os ecossistemas terrestres, esses 3 graus de commitment, como a gente chama. Significa que, no Brasil central, a temperatura já está comprometida para aumentar 4 graus. Né? Isso no cenário mais otimista. Num cenário mais realista... Provavelmente esses quatro graus vão ser alguma coisa entre 5 a 6 graus, o que é um impacto, obviamente, muito grande. Se você mora em Cuiabá, num né, dia de verão, a 40, 41 graus, você imagina, você põe 5 em cima disso, 46, 47 graus, você percebe o desconforto né, que as pessoas vão começar a sentir. Mas obviamente o desconforto dos ecossistemas é muito mais forte e a gente não sabe ainda direito como que esses ecossistemas vão reagir a isso e quanto que a Amazônia vai perder de carbono por esse aumento de 4 a 5 graus centígrados. São questões absolutamente estratégicas, não só para o futuro da Amazônia, como para o futuro da humanidade. Então, são questões que não se trata simplesmente da gente reduzir o desmatamento a zero. São questões que têm implicações né, no futuro da humanidade, é, muito, muito importantes, muito sérias e de que economicamente faz sentido. não há nenhuma maneira mais barata de reduzir a emissão de gás de efeito estufa do que é, reduzir desmatamento. Pode ser que a gente não chegue a zero, pode ser que a gente chegue num target de um desmatamento residual muito pequeno, que é o mais provável que aconteça e isso vai trazer um benefício enorme para a economia brasileira para o meio ambiente. Na América do Sul e também para questões globais. Tá, então, basicamente era isso que eu queria trazer para vocês. Muito obrigado, Artacho. Que além das informações e visão preciosa, já me deu gancho para continuidade. Facilitou meu trabalho. A gente vai ouvir a Ana Toni do Instituto Clima e Sociedade. Ana, por favor. Obrigado, obrigado, Paulo, obrigado pelo convite. Fiquei me perguntando, né? Poxa, a Amazônia não é um tema que eu venho trabalhando o tempo inteiro, mas acho que você, Paulo, me deu a dica por que fui convidado. Acho que essa coisa de a gente ficar em pé é para falar pouco, né isso? Eu, então, falarei pouco, já que eu também esqueço três pontos, eu trouxe aqui a minha cola. Fiquei hiper feliz de ler o o relatório porque acho que quem tem trabalhado com, com a área do meio ambiente, a Amazônia, mudança climática, a gente somos sempre alarmistas, né? E como eu sempre falo, o Martin Luther King nunca falou I have a nightmare, ele falou I have a dream. E eu acho que a gente começa a olhar para a Amazônia não como um problema, mas como uma solução do Brasil. E acho que o relatório traz essa pegada é uma solução para o Brasil, para a economia brasileira, para o modelo de desenvolvimento brasileiro e não é só somos os chatos que fica falando não, não, não. Então, acho que essa pegada do relatório é realmente é, muito legal de trazer a Amazônia para um modelo de desenvolvimento que queremos e não simplesmente ficar no nicho ambientalista que a gente acaba sempre estando, né? Então acho que o relatório realmente traz aí um roadmap temos que falar com os empresários, com a, o agrobusiness, porque todo mundo tem que ser parte da solução. Não dá mais para ser uma solução só de um grupo de pessoas ou de uma de uma área. Então eu adorei, achei que é um roadmap que tem ali, mostra que a gente já sabe quais são as soluções, já conseguimos num período um pouco da história de diminuir, já abaixou lá um tanto, agora estamos voltando. Então a pergunta é um ganha ganha, né? O Paulo fez essa provocação, se ganha a economia brasileira, se ganha o clima, se ganha todo mundo, por que não? Eu acho que a gente volta com acho que a teoria de mudança que a gente continua trabalhando. A teoria de mudança que a gente continua trabalhando é vou produzir bons dados e a gente tem excelentes dados, acho que o Eduardo mencionou, excelentes dados. A gente vai demonstrar que isso é possível. Os nossos maravilhosos políticos vão ler esses dados e vão tomar é, decisões racionais, olhando para o futuro, em 20, 30 anos. Infelizmente, a teoria de mudança está furada, porque não é assim que a política acontece no dia a dia. Então, eu acho que assim, a razão do por não é porque a gente pensa curto prazo no Brasil. E alguns políticos ainda mais curto prazo ainda. Porque os créditos agrícolas do SAFRA é de um ano. Quando foi né, a gente discutiu ali na colisão outro dia, se a gente está pensando em floresta, tem que pensar em créditos para, sei lá, quantos anos, 20, 30 anos. Então, os mecanismos de longo prazo que a gente precisa para isso dar certo não estão. não temos os mecanismos nesse momento. E não temos ainda grandes políticos que conseguem enxergar esta visão um pouco de longo prazo. Agora eu acho que o relatório peca num sentido porque quem vota para esses políticos, principalmente os políticos da região, é a população local. E quando a gente assim trouxemos a poluição das queimadas por três meses, mas e todos os outros problemas da Amazônia, os problemas urbanos que infraestrutura que a gente quer para a Amazônia, a população que ali vota e ali vive, os pro, outros problemas de saúde. É esses políticos que estão lá vão responder a essas demandas, as demandas locais. E a, estamos aqui em São Paulo, não quero ser a chata, mas estamos em São Paulo, né? Quantos de nós somos da Amazônia, vivemos na Amazônia, sem envolver a população local, sem olhar para os problemas reais que não, talvez não tenham nada a ver com desmatamento, direta ou indiretamente, a gente não vai conseguir mudar esse quadro. Então eu acho que assim avançamos muito. Acho que mostra quando o escolhas fez a, a pesquisa de o quanto custa, né, o desmatamento e mostra que vai ter que ter compensação. O relatório de vocês sugere diversas coisas para que né, o Sudeste um royalty da floresta, né, que a gente tenha algo que esse patrimônio que todos nós estamos beneficiando e não só né, que eles vão pagar o pato por nós, tem que pensar nessas soluções. A gente tem realmente que pensar nessas soluções, mas agora tem que envolver a população local para essas soluções. São essas as soluções que eles querem ou não querem. Então, uma, assim, da, da perspectiva de não é possível que a gente não vá chegar lá. Como é bom poder falar desmatamento de zero. Com, assim, quantos anos <laughs> passamos? Não podia falar. Eu acho que isso é um grande ganho do movimento ambientalista, que a gente agora pode falar desmatamento de zero. Virou assim, né? Mais ou menos os empresários agora também estão falando estas palavras. Então, o ganho é absolutamente maravilhoso. Está no imaginário. Entra como modelo de desenvolvimento. Agora, sem é, trazer os problemas da população local. Quantas ONGs a gente tem na Amazônia que lidam com os problemas de educação, de saúde, de transporte? Quando eu estava. A gente fez um trabalho na área de educação na Amazônia. Assim, tem pouquíssimas organizações que têm um trabalho substantivo ali. Então, essa coisa é padecer no paraíso. Né? A Amazônia é o paraíso, mas para quem vive lá tem que também ser a ponta do paraíso. Então, se não, não adianta, eu acho que a gente não vai conseguir avançar é, nesse nosso sonho que agora a gente tem e estamos muito bem acompanhados por muitos outros, que não é só meia dúzia de ambientalistas, tem já empresários, o agrobusiness percebeu isso, tem economistas, todo mundo está entrando. Agora. População local, eu acho que é o próximo passo. Então, fico por aqui. obrigado Muito obrigado, Ana. Sensacional, muito legal. Aliás, eu não mencionei a minha ligação com a Amazônia, vem de uma ONG chamada Saúde e Alegria, que tem uma ligação com a população local, que foi o que me trouxe, eu creio, a estar aqui hoje com vocês. Sem essa conexão. Não adianta. Aliás, esses malucos usam uma didática, uma, uma pedagogia incrível, que é o circo, que é levar a comunicação através do lúdico e tal. E tem um trabalho de mais de 20 anos bastante consistente lá. Muito bem, temos agora o Paulo Pianas Carrefour, que vai falar com a gente. Cadê ele? Tava aqui. Tá aqui, Paulo, por favor. E depois a gente vai para o debate. Obrigado, Marcelo. Eu só vou molhar a boca aqui, porque obviamente que fica nervoso falando para o público aqui, e já vou marcar o lugar também. Bom, bom dia a todas e todos. Obrigado pelo convite. É, lendo o relatório aqui, eu acho que fica muito claro uma coisa que para nós no Carrefour já Estamos absolutamente convencidos e tanto convencidos que, desde 2010, o Carrefour tem um compromisso público pelo desmatamento zero, nos 34 países em que atua, mais no Brasil. O Carrefour é o segundo maior varejista do mundo, uma empresa de origem francesa, é o maior varejista alimentar do país. A gente está presente nos 26 estados, no mais distrito federal. Passam pelas nossas lojas cerca de um milhão de pessoas todos os dias aqui no Brasil o que significa dizer 30 milhões de pessoas por mês, 360 milhões de visitas é, por ano. Como empresa de varejo, ali na ponta, junto é, ao consumidor final, é, a gente tem envolvimento praticamente com todas as cadeias críticas, que, de alguma maneira, tem a ver com desmatamento. Então, a gente está envolvido com a pecuária, a gente está envolvido com o setor sucro-alcaleiro, a gente está envolvido com... É, a soja, a gente está envolvido com o óleo de palma, a gente está envolvido com a madeira, com o carvão vegetal, ou seja, em certa medida nós, enquanto ponta dessa cadeia, o elo aí que liga com o consumidor, é, a gente tem um envolvimento direto. Né? Então, sob essa perspectiva, é, a gente tem uma outra responsabilidade importante que nos elos anteriores né, a gente tem sim uma capacidade de ser influenciador. Influenciador do ponto de vista de ter mecanismos que possam fazer com que o cumprimento desse compromisso público que nós temos efetivamente possa ser atingido. Obviamente que as dificuldades são inúmeras, né? é, mas eu acho que hoje a gente já pode dizer que tem mecanismos sim que são factíveis para você estabelecer é, monitoramento e controle de cadeias, né? mas obviamente que não são suficientes. Né? Uma grande cadeia como o Carrefour, quando faz a implantação de um sistema de monitoramento, e a gente tem um, por exemplo, para carne bovina, é, é, a gente faz com que os nossos 25 fornecedores eles estejam passando por um, é, por um controle, envolve 150 plantas produtivas, muitas delas dentro do bioma Amazônia. É, mas a gente sabe que aquilo que é recusado pelo Carrefour ou pelas duas outras grandes cadeias de varejo aqui, ou por muitos dos frigoríficos né, da indústria que já tem esse tipo de compromisso, né, aquilo que é recusado, obviamente ele vai ser vendido de alguma maneira, porque isso vaza, né? e a representatividade que a gente tem nisso, apesar de ser alta, né, ela não é suficiente. Então, as medidas em que é, o setor privado adota, e ele tem que adotar, como eu disse, a gente já está convencido de que tem hoje, né, o relatório mostra isso, e não né, relatórios anteriores, papers anteriores, de que é possível sim se produzir no Brasil sem que haja necessidade de se derrubar uma árvore que seja, né, é, a questão da política pública ela também ela se coloca como urgente. Se a gente fala, por exemplo, em cerrado, né, é, com a política pública que a gente tem hoje, a gente sabe que não vai dar conta do recado. Mesmo uma que é menos permissiva, que é a da Amazônia, a gente já tem problemas, estão relatados aqui. Quando se fala em Cerrado, que talvez seja hoje o bioma mais ameaçado que a gente tem no Brasil, é, a gente sabe que, talvez, só as iniciativas privadas não sejam suficientes, se bem que elas são fundamentais. Né? Bom... Então, nesse sentido o que que o Carrefour vem fazendo e, e por que que a gente acha assim que o setor privado ele tem que ser envolvido e ele tem tem mecanismos importantes eu ia falar de quatro pontos mas lendo o relatório ontem eu vi que aqui tem cinco e como eu também muito provavelmente não chegaria no terceiro eu trouxe a cola aqui também né? Monitorar é, a origem dos alimentos, para a gente, é, é fundamental. Para todas essas é, cadeias que eu acabei de falar, a gente vem estabelecendo mecanismos de monitoramento e controle né, em todos os países que a gente atua, em diferentes graus, obviamente, aqui no Brasil é o mais crítico de todos. É, mas, antes disso, eu acho que teve uma coisa que a gente colocou lá no idos, nos idos de 2009 e 2010, é que é reconhecer que o problema existe. Então, acho que tem que ter claro de colocar à mesa e problematizar, levar essas questões do âmbito da empresa e discutir, é muito difícil, de uma empresa comercial como é o Carrefour, você chegar lá diante da área comercial e falar, olha, é, apesar de você ter produtos que estão muito mais baratos provenientes de uma indústria é, X, né, mas que claramente tem problemas ou não tem o um comprometimento, por exemplo, com o desmatamento zero, né, nós não podemos comprar. Não é uma conversa simples. Definitivamente. Né? É, mas isso já foi suplantado, e hoje a gente consegue. É, origem de carne bovina. A gente está começando um trabalho grande agora de mapeamento de toda a soja que vai nos produtos de marca própria do Carrefour não são as marcas nacionais ainda para a gente ter ideia de onde vem essa dessa soja, de como ela foi produzida. Isso vale para é, não só os produtos em que ela entra como insumo direto, mas para nutrição animal também, afinal, a gente tem carne bovina de marca Carrefour, tem aves de marca Carrefour, tem suínos de marca Carrefour, tem pescados de marca Carrefour. Então, a gente está fazendo esse mapeamento, a França já concluiu, foi um trabalho de dois anos, a gente está repetindo aqui esse mesmo trabalho, iniciando agora. É a gente tem sistemas de monitoramento para carvão vegetal, não só para os de marca própria, mas para marcas nacionais, iniciando processos de auditorias sociais, em que envolve também questões ambientais. a gente tem mecanismos de controle de origem para óleo de palma, né? aqui no Brasil a gente é, tem buscado trabalhar e isso é uma meta única e exclusivamente com óleo de palma certificado. É, é, a gente tem mecanismos de controle também para a produção de papel e celulose, por exemplo, todo o papel que é utilizado no carrefour papel comercial e é muito, né, só aqueles tabloides que são editados tem uma quantidade enorme, necessariamente todo e qualquer papel usado pela empresa no mundo e aqui no Brasil também necessariamente tem que ser certificado. ou seja, com esses mecanismos de controle, a gente acredita que dá uma contribuição do ponto de vista da operação do próprio Carrefour, e, em certa medida, também a gente consegue influenciar a cadeia como um todo. Né? A gente participa também de vários fóruns em que essas questões são colocadas, né? é, a gente trabalha muito proximamente aos meus caros concorrentes, principalmente o Walmart e Pão de Açúcar, e trabalha com a indústria muito proximamente também posso dizer que a gente tem trabalhado muito proximamente dos três grandes da indústria da pecuária, da indústria da carne também, a JBS, a Marfrig e a Minerva, para estabelecer protocolos de, de controle que sejam é, mais incisivos. Esses protocolos depois eles são adotados para que é, todo e qualquer fornecedor do carrefour necessariamente tem que cumpri los né? Então tudo isso faz com que a gente crie mecanismos que são de característica excludente, né? ou seja, se não obedece aquele critério, ou se é dado um alerta ou detectado qualquer tipo de problema do ponto de vista social e ambiental, a gente bloqueia, a gente suspende. Né? A gente já teve exemplos no Carrefour de bloqueio de empresas expressivas, com produtos expressivos, que inclusive a gente ficou sem é, esses produtos em gôndola. É... Além disso de contribuir nesses fóruns né? a gente entende também que a exclusão por si só ela não é suficiente a gente tem que incidir também em políticas públicas para tentar fazer com que o nosso Código florestal ele seja mais é, menos permissivo né? como fazer isso eu acho que só juntando o setor público tanto o setor privado e obviamente aí as entidades da sociedade civil. Então, é, a gente acredita que que isso é um mecanismo importante também para se poder fazer isso, né? Na outra ponta, a gente também tem que trabalhar como que a gente inclui é, aqueles que de alguma medida são excluídos. Eu tive há duas semanas no norte é, do Mato Grosso em plena Amazônia, na região de Coniza, Cotriguaçu, Juruena. Ali concentra-se grande é, produtores importantes, mas são grandes, mas são pequenos, é, que são assentados e produzem basicamente bezerro, que é a primeira fase da cadeia produtiva da pecuária. O que, que eu pude ver lá em Loco? Né, fiquei ali uma semana, basicamente, naquela região, é que quando você vai falar com esse produtor ex-assentado, ele não tem acesso à tecnologia, não tem acesso à melhoria de pasto, não tem acesso, acesso à melhoria genética, não tem acesso a financiamento, ele está ali meio a deus dará. Né? E, quando esgota o pasto, que ele já faz uma produção super extensiva, de baixíssima produtividade, né, a alternativa que ele tem é o quê? É derrubar a floresta, uma questão de sobrevivência. Né? E isso é representativo, porque, basicamente, estima-se que boa parte do desmatamento vem justamente é, dessa, desses pequenos produtores. E aí, nós, enquanto setor privado, o que, que podemos fazer? Como que a gente pode incluir e não só excluir? A política de exclusão é absolutamente fundamental e a gente vai cumprir. Né? Mas a gente entende também que tem caminhos importantes a serem percorridos, entendendo quais são as dificuldades que tem no setor, para que também parcela do desbatamento proveniente dessa problemática possa ter algum tipo de direcionamento, algum tipo de solução. E, por fim, né, que acho que eu tenho. Ops, acabou. Mas só para concluir rapidinho, é, acho que tem um outro aspecto importante. Eu falei para vocês que passam pelas nossas lojas cerca de 360 milhões de pessoas. A levantar a mão e participar da nossa. Por favor, Paulo. Antes que o Marcelo abra, é, eu... esse é o momento em que você pede ajuda, né? Então eu gostaria que eu, os meus companheiros de. Instituição, de, das instituições que comporam, compuseram o, o grupo. Uh, se identifiquem: Luiz, Cris Mazetti, Paula, ICV, Siniro, acho que nós temos quem mais? Raíssa, acho que Ana Cristina TNC lá atrás, uh, é, Isa aqui. Então, perguntas cabeludas vocês respondem, tá bem? Vamos um combinado dessa forma, ah, né, Márcio? <laughs> então é, é isso. Muito obrigado. É, realmente foi um orgulho e uma honra para mim trabalhar com essas pessoas. Muito legal. Uh, então é o seguinte. Eu já vou passar a a bola aí para a primeira pergunta de vocês.